Oi, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para gravar um vídeo de Roblox, né, gente? Marretão, né? Então, já deixa o seu like, se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo novo, gente. Sem falar aqui, né? Parece que ela é a luz normal de iniciante. Porém, ela é de fruto com ouça assim, alguma coisa assim, gente. Eu não sei, né? Mas tudo bem. Gente, umas marretas aqui eu consegui pela troquinha, né, gente? Que vem aqui, ó. Bem ali. É melhor pra mim, mas ok. E, gente, não liguem, tá? Pelo amor de Deus, eu tô meio que meio assim, né? Bem sei lá, mas ok. Gente, se os alunos ligam ruim, é porque eu tenho que escutar. Quando o barretão vem, né, gente? Então eu vou gritar. Eu volto com vocês. Porque vai demorar? Então, bora lá. Gente, ela tá aqui. Opa, PCzinho. Gente, quando a internet aqui é esse lindo PC, eu vou voltar com vocês, gente, que demora muito pra você fazer. Tipo, sozinho demora, então já volto. Gente, voltei o vídeo, gente. Tipo assim, acabou que eu fui pega, né? Mas só que eu consegui escapar, né? Eu não tô na cápsula. Que sorte. Que sorte. Não ligo pelo barulho de fundo, tá? Gente, não é assim. Mas ok. Gente. Então, olha só essa tela de lindo pra você, né? E não demora muito, né? Tá? Olha, tá com dois pintinhos, eu nem vi. Né? É igual a pele. Vou saquear. Eu tô com você, porque eu tô com aqui, tem que perder a pele. Né, mas ok. Olha, já aqui, eu nem vou. Inventa moda de PC bônus, gente. Porque se não encontra nas Bet1, é impossível se encontrar nas Bet1, gente. Sim, sim. Se vocês concordam comigo, vocês concordam comigo. De novo. Mas ok. O que foi isso? Eu não entendi nada. O que eu tô pensando aqui? Ok, né? Gente, mas tudo bem. Não entendi nada. Mas ok, né? Pelo menos a gente consegue escapar. Bom, porque eu estou achando essa luta. Gente, vai ser errado, você gosta? Cachorro, galera. Gente, mas olha uma coisa. Como é que isso foi pra ser? Como é que é assim, né? Que pra ser? Como é que é esse negócio do CFF? Quando a pessoa é F, você consegue ter as marretas do F, né, gente? Quando você entrou, não tem aquele catálogo de F. Então, acho que tem nada a ver com isso. Eu acho que não sei, né? Mas feito, vocês vão se mostrar essa luz e essa marreta hoje. Porque eu ganhei essas coisas hoje, gente. Tudo isso aqui é muito sucesso, fala aí, né? Eu ganhei só hoje. Eu fiquei feliz demais, né? Tudo de Natal, né? Halloween, as coisas. E eu achei que até azul, mas é rosa. Não creio nisso, não. Não acredito nisso, gente. Fui enganada. Fui enganada. Opa, que eu tô vendo a pessoa aí porque não consegue. Cadê? Socorro.
quero aquele, que é chatice. Hoje perdi a menina do nada. Gente, socorro. Eu perdi o povo. Olha, gente, essa marreta não dá bruto, amei. Pelo menos, né? Porque esse menino não tem. Vamos ver como as próximas. É, bem. São minhas. Eu vou pôr aqui. Deixa eu ver se tem gente por aqui. Não. Peguei! Galerinha, eu vi um bracinho. E era a pessoinha. Nossa, só era só, né? Porque... essa marreta é boa, eu não sei. Tô pegando o menino. Esse menininho. Come on. Aqui não tem, tem nada. Mais uma vez. Deixa eu pensar. Tem. E oh. Agora, cadê aquele bacon, gente? Onde será que está ele? Aqui um do PC. Salve minha menininha, menininha, que não sabemos. Vou mostrar uma olhadinha. Aonde ele pode estar? Gente, menininha, cadê? Aqui. Aqui não tem ninguém. Também não tem. Cadê o menininho? Já vou pagar ele. Opa. Sabia que você ia estar aqui. Eu tô achando que agora eu pego ele, gente. Revoltando esse menino. Olha que tem já uma capsulinha. Uma capsulinha. Vamos pôr ele aqui. Bem aqui. Nesse além da capsulinha, gente. Ganhei. Uma vitória. Uma vitória nossa, gente. Uma vitória nossa. E nossa, gente. Ganhamos com a luz terrível. Vou trocar essa luz porque não gostei. Eu não tenho mais luz branca. Eu peço a vermelha aqui então. Com uma marreta bonita que aqui. Tchau. Então, gente, este foi o lindo vídeo. Se o áudio na realidade tá ruim, não me julguem, tá, gente? Mas eu deixei o mínimo possível. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo e tchau! Amo vocês. Inscreva no canal e deixa o like. Faça tudo, tudo que você tem vídeo. Menos isso, menos o. Menos deixar o like pra baixo, hein? Não pode. Tem que like pra cima, não pra baixo. Tchau, tchau.